sim. Toda minha. É, mudaram o roteiro hoje, mas vale a pena, né? Quer ver? Mais alto, mais alto. Essa noite. Sobe, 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 sobe. Quero te dar todo o meu amor. Olha, eu te amo, vai. Toda. Dança comigo, dança. Minha vida. Opa, sim. Vai. Eu. Vai, vai. Te procurei. Dança aí na sua casa. Hoje. Dança no seu sítio, na sua casa. No seu apartamento, vai. Bota mais, vai. Com você que é tudo. Oh, eu te amo, telespectadores. Que legal, né? Nós estamos chegando neste dia 5 de outubro. Rapaz, já estamos no mês do segundo BRO Bro, né não? Impressionante isso daí, né? Como o BRO Bro tá passando aí, né? E chegamos aqui vestido de Petros, né não? A moda masculina, nota 10, né? Lá no Shopping Bom Momental. Lembrando que domingos e feriados agora a de Petros do Monumental e do Shopping Timbira Imperatriz estará aberta, tá? Agora é domingo e feriado. Vai até as 14 horas, né? Não, de 10 às 14 horas, que tal? Quer fazer aquela compra extra? Vai na de Petros, cara, não? Grande abraço, Lúcio, meu amigo Orson, que legal. Olha, na abertura do programa, eu fico muito feliz e satisfeito quando eu vejo que as amizades de 25, 30, 35, 40 anos, elas estão cada vez mais alicerçadas. E eu sou, não é que eu seja um saudosista, eu sou um liberal em tudo, tanto do passado, do presente e do futuro com as nossas redes sociais. Porque tudo aqui é TV Guará e rede social. Bomba pro mundo a programação da TV Guará. Vai tudo pro mundo daqui a pouco. Aí tem o Portal Guará, o Portal Guará, que é o aplicativo, ó. Portalguará.com. Você pega aqui as... Tchan, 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 Portal Guará, assiste o programa do Zé Cirilo em qualquer lugar do mundo. E amanhã uma reprise. A primeira reprise é a minha de 6 às 7, depois a do Fazemos Qualquer Negócio, que começou a entrevistar o primeiro candidato a prefeito. Virão outros, virão todos, né não? Obedecendo a lei eleitoral. Que legal, né? Olha, veja bem, eu estive sábado lá no Capote, lá na Praia da Raposa, que está cada dia mais crescendo, cada dia mais ganhando espaço com o turismo, com o trabalho que o governo vem fazendo. E eu colhi umas fotos lá, interessante, está aqui no roteiro, ó. Para aí um minutinho, ó. Aí você vê, eu estava lá com o Wilton, que é o filho do Capote. O Capote está em Tutóia agora, né não? Mas ele fazia uma visita aí para Sandra, para Elis, para a família, para o Marcos. E aí o engenheiro Mauro Rio, rapaz, muito inteligente, o Mauro Rio tem um projeto até o final do ano de uma construção de casa, de um condomínio na Raposa. Essa foto aí, ó, toda cheia de vida. Tem mais foto. Vamos botar outras fotos aí. Tem mais fotos. Além dessa foto, tem outras fotos. Olha aí, ó, tá aí a Sandra, que é quem toma conta do Capote da Raposa, com o Mauro, o Zé Cirilo, o Bob, querido amigo Capote, cheio de vida, né, rapaz? Olha aí, ó, fotos bacanas lá no restaurante do Capote, né, Sandrinha? Eita, família linda essa do Capote, hein? Beijo no coração de vocês todos, tá bom? Que legal, vamos lá. Olha, o nosso amigo Carlos Peter, ele esteve aqui já duas vezes, e parece que na última sexta-feira, nós encerramos o programa com o videoclipe dele, que é novo, tudo bem lançado, e as pessoas me pediram, rapaz, quero ver esse videoclipe que fala de uma safadinha sensacional. Carlos Pires, mostra um pouquinho da música dele, todo mundo quer ouvir de novo, vamos lá, mostra aí, vamos lá, o clipe. Seu jeito de olhar, eu gosto do seu gosto, é doce de amar, tem gosto de aventura, eu amo essa loucura, chego a delirar, meu corpo pega fogo quando toca o seu. E a gente se enrosca no clima do arrocha, regado a paixão. Mais uma louca noite com você, de alegria e muito prazer. Eu não consigo nem sentir o chão.
Legal, legal, né? Safadinha, parabéns, Calupe, pelo sucesso, bem produzido esse clipe, maravilhoso. O pessoal gostou, a galera gostou, o telespectador gostou. Então tá na hora de programar os shows aí com o Carlos Peter, que tanta música brega gostosa pra você dançar agarradinho, né não? Eita, hoje tem Ribamar Galvão, com novidades pra você, o segundo top do mundo é aqui na Guará. É na Guará que o Ribamar Galvão tá, é na Guará dos Pássaros Vermelhos, não? Que coisa boa, vamos lá. Plano de empregos e a resposta maranhense às dificuldades econômicas, diz Flávio Dino, olha aí, ó. Com previsão de novos investimentos de 558 milhões entre agosto e dezembro deste ano, o Plano Emergencial de Empregos, Celso Furtado, lançado pelo governo do Maranhão, já executou até agora 221 milhões. Para 558, falta ainda um bocadão, né? Mais da metade, né, não? Então, vamos torcer que nessa pandemia as coisas aconteçam. Por falar em pandemia, não fiquem alardeados com o negócio de coronavírus. Eu vou dar uma dica para você. Não é, uma dica não é minha, não tem direito à opinião. Você ouve um infectologista do Brasil, da Europa, dos Estados Unidos, a medicina, né, não? De Hipócrates, você tem que tirar as suas conclusões. Você não se vacina todo ano contra uma gripe H1, eu me vacino, quando dá em março eu me vacino, estou imunizado o ano inteiro. Você, os seus filhos ou as pessoas não se vacinam contra febre amarela, contra sarampo, contra uma série de doenças, o que é que vai acontecer com esse Covid? Ele vai ficar um vírus aí também. Todo ano vai ter uma vacina com Covid, contra o Covid-19, como tem contra hepatite, quando tem contra sarampo, quando tem contra gripe, vai virar isso aí. E os outros que vierem, não fica atemorizado. Vai ter a vacina para vocês vacinar todo ano e acabou e morreu Maria Preá. Agora, claro que até numa gripe, você tem que ter os seus cuidados numa gripe, né? Já imaginou, como eu digo sempre, você acordar dormindo agasalhado, pisar no chão frio? Né? Não pode, né não? Se expor muito ao sol, essas coisas aí é que causam as doenças, né não? Os vírus estão espalhados aí, não é só do coronavírus não, todos os vírus, o vírus da gripe é só o que tem. A pessoa que tem rinite alérgica, por exemplo, que a maior parte do mundo tem, entendeu? Tem que se cuidar, tomar os medicamentos, tomar vitamina. O coronavírus, ele vai, não vai embora não, ele vai ficar aí como vai ser uma vacina todo ano como a da gripe você toma. Isso aí, sem dúvida nenhuma, morreu Maria Preá, vamos lá. País tem estabilidade em patamar alto do número de casos de Covid-19. Olha aí, ó. Segundo os dados da monitora Covid-19 da Fundação Oswaldo Cruz, Fiocruz, o pico da pandemia ocorreu no dia 28 de julho, com 47 mil registros na média móvel de 7 dias, seguido de tendência de baixa e uma brusca queda entre os dias 5 e 10 de setembro. Começou a cair nesse período, começou a baixar em tudo quanto é lugar. Agora, na Europa, como é que está na Europa? O que é? Na Europa, já não teve a gripe espanhola na Europa? Não. Ainda hoje tem vacinação contra a gripe espanhola. Então é o povo se aglomerando e bebendo nos bares, se agarrando e se beijando e fazendo tudo. Porque aglomeração não é bom em sentido nenhum. Aglomeração, muita gente e tal. Você sai sempre dali com um problema que uma pessoa que tiver com uma gripe, tiver com um problema, passa para você. É isso aí. É a realidade da vida essa daí. Vamos lá. Olha aí, veja bem aqui, ó. Multinacionais brasileiras concentram 24% das exportações nacionais. A inserção de diversas empresas brasileiras no exterior, com operações em diversos países e, em alguns casos, em escala global, tem resultado em reflexo positivo na balança comercial. Segundo o Instituto da Confederação Nacional de Indústria, a participação das multinacionais brasileiras nas exportações total do Brasil passou de 18% em 2001 para 21% em 2013 e 24% no ano passado. Tá subindo, graças a Deus, né não? Vamos lá. Maioria das universidades federais retomam aulas remotas após suspensão. Olha aí, ó. Após um período com a maior parte das aulas suspensas por conta da pandemia do novo coronavírus, a maioria das universidades federais obriga, presta bem atenção, ó. Obriga, o que que tem aqui? Obriga o quê, rapaz? Federal chega a outubro, oferecendo aulas remotas na graduação. De acordo com o portal Coronavírus, monitoramento das instituições de ensino, criado pelo Ministério da Educação, 66 das 69 universidades federais brasileiras estão oferecendo aulas à distância para os estudantes. Outras duas estão funcionando parcialmente. As aulas online, ela realmente... Você vê, né? Hoje as televisões estão trabalhando, né? Funcionando de uma maneira muito bacana, né? Não?
O online de 5, 10, 15, 20 pessoas, não tem problema nenhum. Funciona do mesmo jeito. Cada que você presente, né, não? É outra coisa. Mas não muda nada. É dedicação e cumprir as regras do jogo, tá? É isso aí. UFMA adquire placas fotovoltaicas e promoverá a economia nas contas de energia da instituição. Olha aí, cara. A Universidade Federal do Maranhão contará, sim, com energia solar por meio de um processo de adesão à ata de registro de preços. A instituição solicitou a aquisição de 2 mil placas, olha aí, ó, que fornecerão, no primeiro momento, 10% do consumo de energia elétrica no campo de São Luís e Imperatriz, o que representará a economia de R$500 mil anual. É isso aí, a energia solar está em baila, né, não? Você tem um custo inicialmente caro, como é o caso da universidade, que tem vários campos, né, não? Então, se você faz isso, vai pensar nessas energias daqui a 10, 20 anos, bem, mas parece que é, parece não. A energia solar, ela tem um tempo de reposição das placas, né, não? Parece que são 30 anos, né, não? 25 a 30 anos, é muito tempo, né, não? Mas é isso aí, mas voa, o tempo voa, tá? Campanha Nacional de Vacinação contra a Poliomielite e Multivacinação inicia nesta segunda-feira. Olha aí, tá vendo aí? Olha aí, ó. Tendo como principal foco imunizar crianças e adolescentes de 1 ano a menores de 15 anos, a campanha promoverá o dia 17 de outubro como dia D. Olha a gotinha aí na boca das pessoas, a gotinha, tá vendo aí, ó? A partir dessa segunda-feira, a Campanha Nacional de Vacinação contra a Poliomielite, Vacinação e Multivacinação. Sabe o que é multivacinação? É diabetes, febre amarela, sarampo, é tudo isso daí. Então, é o que eu disse no começo aí. Eu nem sabia que a produção tinha preparado isso aqui. Tem que manter as vacinações. No mundo inteiro é assim. Vamos lá. Drive-thru de teste para a Covid em Imperatriz se inicia hoje. Aqui já está sendo feito no Sebrae, né? Para realizar o teste é preciso apresentar um documento oficial com foto. Após atender mais de 14 mil pessoas com drive-thru de teste para a Covid-19 em São Luís, o governo do estado levará o serviço para a cidade de Imperatriz. A iniciativa funcionará no estacionamento Centro de Convenções de 5 a 23 de outubro, sempre das 18 às 16 horas, tendo como público-alvo gestantes idosos com idade a partir de 60 anos, não é não? É isso aí, vamos lá. Vamos ter que aprender a conviver com o coronavírus. Olha, tá vendo aí, ó? A tendência é que a Covid-19 deixe de ser pandêmica para se tornar endêmica, como é o caso das vacinações que eu falei. Rapaz, então tem gripe, a pandemia deve acabar, mas a doença não, diz o pediatra Renato Kifuri, diretor da Sociedade Brasileira de Imunizações. É isso aí. Vai acabar a pandemia e ela vai virar o quê? Uma doença endêmica, como é o caso das demais. Então tem que se preparar para isso aí. O mundo está desse jeito. Muito vírus, a natureza sendo agredida. Você fecha, você evita que a natureza ela se espalhe ali. Você vai lá e controla, e a controla. Né? Não, ela vai responder em outro lugar. Não tem como, não tem como. Mercadoria de contrabando, vamos lá. Cerca de 100 cargas de mercadoria são apreendidas em carga de contrabando. Dentre os produtos havia fones de ouvido de Bluetooth, TV, box, relógios variados, óculos esportivos, capa de celulares, entre outros. Dois veículos, carro de passeio e um caminhão, estavam sendo utilizados pelo suspeito durante as abordagens das proximidades do povoado Bananal, em Pinheiro. Agora aqui, olha aí, ó, a 82 quilômetros de São Luís do Maranhão. Quatro homens que estavam no carro se identificaram como índios americanos. Essa foi boa. Junto com eles estavam R$3.422. E são índios americanos, deve ser da tribo dos Sioux, dos Apaches, né não? Descendentes, né não? Assaltante é preso e simulacro de arma de fogo é apreendido em Codó. O autor do assalto apontou o local onde estava o celular roubado e o simulacro de arma usada. Na manhã deste sábado, que foi dia 3, policiais militares do 17º Batalhão foram procurados por uma vítima de assalto. A vítima contou aos policiais que foi o autor do crime e disse que levaria os policiais até a casa do assaltante. Eles estão cínicos, não é não? Eles assaltam, mesmo sabendo que está assaltando uma pessoa que conhece, e diz, pode mandar lá em casa. E a polícia vai mesmo. Quer dizer, assim como a morte está sendo banalizada com tantas coisas que acontecem no trânsito, a bandidagem está banalizando isso também, a prisão, não é não? Está banalizando a prisão, vamos lá. Polícia desmonta esquema de estelionato e associação criminosa em Imperatriz. Ó, fomos em Imperatriz, fomos em Codó e agora de novo aqui. Ó, duas pessoas foram presas em flagrante suspeita de comandar o esquema de estelionato e associação criminosa. Pelo menos R$70 mil foram arrecadados pela dupla,
que montou um correspondente bancário falso e estava recebendo boletos. Rapaz, eu vou te contar. Agora tem o golpe da hospedagem, viu? Vocês tenham cuidado quando vocês receberem um celular de vocês, todos vocês aqui que estão me ouvindo, tá? Ei, tem uns hospedagem grátis em tal hotel. Manda teu nome, teu CPF, tudo dia. Aí tu pega, estão dando na pandemia, estão aproveitando isso aí, né? Aí eles pegam todos os teus dados, começam a conversar com teus familiares e acaba tu entrando numa fria. Cuidado, viu? A esmola, quando é muito grande, o cego desconfia, tá? Maus tratos, olha aí, ó. No Maranhão, a Associação de Defesa dos Animais denuncia a falta de investigação dos boletins de ocorrência. Enquanto isso, muitos donos vivem a sofrimento de perder o animal doméstico para a crueldade. Assista agora aqui na reportagem. Olha, foi só o presidente Bolsonaro sancionar essa lei. Parece que eu não sei se está aqui nesse programa de hoje. A produção vai me informar daqui a pouco pelo ponto. Se na verdade, porque houve um caso de um cidadão que o pitbull estava... Parece que era uma senhora, estava fazendo um pitbull. O pitbull partiu para morder o cachorro dele, deu um tiro e matou o pitbull. E o cara deu dois tiros na perna dele. Começou. Isso daí vai dar cadeia. Mas vamos ver como é que essa reportagem encara esse fato. Vamos lá. Joga no ar, vamos lá. São mais de 30 anos que a Karina se dedica para cuidar e proteger os animais. Muitos aqui foram resgatados das ruas, vítimas de maus tratos. Hoje ela cria 52 animais, a maioria cachorros, mas 12 gatos também vivem junto com ela. Atuar para defender os animais é uma missão cheia de desafios. A Karina tem até uma ONG e praticamente tudo é mantido por conta própria. É uma luta diária. Todos os dias você entra numa guerra sem saber como é que vai ser o resultado no final. Às vezes você ganha, muitas vezes você perde, porque a gente resgata animais de sofrimento de vários estilos. Desde que passou a cuidar e proteger dos animais, a Karina vem recebendo diversas denúncias. A última foi sobre um suposto envenenamento de 3 cachorras. A dona dos animais procurou a delegacia e registrou até um boletim de ocorrência. Só que até agora, nada foi feito. Revoltada, a dona dos cachorros gravou um vídeo denunciando quem poderia ter envenenado os animais. Mataram meus animais, envenenado! 2 cachorras minhas foram envenenadas, sendo que ficam 4 aqui no quintal. Segundo o presidente da Associação Maranhense em Defesa dos Animais, muitos boletins de ocorrência não são apurados como deveriam ser. O grande problema é que os boletins de ocorrência são registrados na delegacia, na DEMA, na Delegacia do Meio Ambiente, e a demanda do desenrolar do boletim de ocorrência é muito demorada, o que prejudica todo o processo de apuração da verdade. Recentemente, o governo federal sancionou a Lei 1095 de 2019, que aumenta de 2 para 5 anos a punição para quem praticar abuso, maus tratos, ferir ou mutilar animais. Mas quem trabalha defendendo e protegendo os animais acredita que só a lei não irá surtir tanto efeito assim e que é necessário aumentar o efetivo policial. Não adianta ela estar no papel. Se o nosso Estado não fizer as mudanças dentro de uma delegacia. Não existe nenhum abrigo público para que esses animais sejam recolhidos e aguardar o desenrolar dos processos. Que dedicação dessa senhora, né, rapaz? Que dedicação. Mas há um tempo atrás, me parece que foi no bairro da Coab, tinha uma senhora, não sei se é essa aí, criava um cachorro, um gato. A vizinhança foi lá e reclamou por causa do odor, por causa dos latidos permanentes, né? Tem que ter uma área específica isso, né? Eu acredito que essa aí seja, né? Mas vamos tratar bem dos animais. Os animais, eles são companheiros, né, não? Ontem eu ouvi uma reportagem muito linda na Record, né? A nossa Record, né? Não? Que a Record News transmite a Record, falando sobre uma ovelha negra, que agora é o grande sucesso da Praia de Ipanema, do Rio de Janeiro. Cidadão anda com uma ovelhinha pequena, ela nasceu branca e preta, mais preta do que branca. Ele dorme com ela, tem uma cama dela, tem tudo, com a mais linda do mundo. E virou o chamego de todo mundo aí em Ipanema, no Rio de Janeiro, né? A ovelhinha, né? O cara deita com ela. Agora ela vai crescer, né? Não sei como é que vai ser quando ela crescer. É isso aí, vamos lá.
Dia Mundial dos Animais. 5 animais em risco de extinção devido a queimadas no Pantanal. Rapaz, isso aqui tá horrível. Mesmo que haja queimadas naturais, grande parte das queimadas atuais vem sendo ocorridas devido a práticas ilegais que incentivam o fogo no Pantanal. Ontem, 9.040, foi celebrado o Dia Mundial dos Animais. Às 9h40. Às 9h40. No entanto, o ano de 2020 traz muitas perdas irreversíveis, quando se trata de espécies e biomas. Assim, não se pode esquecer que há animais que, mesmo ameaçados, ainda podem ser preservados para que sua espécie não seja extinta. Meu amigo, o calor está grande. O calor não está brincadeira. Olha, ontem de novo fogo lá na Litorânea. Uma área pegou, foi outra área. Mas o bombeiro chegou lá, tal, tal, e tudo. O corpo de bombeiro tem funcionado a contento, né? É, mas o governo do estado parece que fez uma doação de, mais 9 ou 10 caminhões, né, de bombeiro. É, mas fogo é fogo, é na Amazônia, é no Pantanal. Olha, o vice-presidente Mourão está na selva, ele é militar, viu? Ele foi para a selva saber o que está acontecendo ali. Porque tem incêndios que são provocados pela natureza mesmo, pelo fogo que vem através do calor. Incêndios que são provocados, tá? Porque, veja bem, olha, você sabe a riqueza que tem na selva amazônica? Eu acho que deve estar aqui. Vou mostrar a riqueza que tem na selva amazônica, tá? E não é de hoje que o estrangeiro está de olho na Amazônia. Eita, bota os índios para correr daqui. Bota não sei o quê. Os selvícolas são importantes, sabe por quê? Porque eles mantêm a segurança das nossas jazidas, do nosso subsolo e da nossa riqueza. É isso aí que o presidente Bolsonaro está falando. Tem que acordar para essa realidade, viu? Vamos lá. A Amazônia é o pulmão do mundo, pulmão do mundo, tá? Presta atenção. Ó, tá aqui o caso que eu falei aqui em off, ó. Pitbull morre após ser baleado por dono de cadela no Rio de Janeiro. Tá aí, ó, olha aí, ó. Dono do animal morto também ficou ferido, olha aí, ó. Olha como é que foi aí, olha aí, ó. Cão foi cheirar a cadela, o cão, esse cão foi cheirar a cadela. E o dono dela atirou pelo menos 6 vezes no cachorro, olha aí. 4 tiros atingindo o pitbull que não resistiu. Segundo a família, o animal estava usando focinheira e enforcador. Rapaz, o cachorro estava com focinheira e enforcador, olha aí, para evitar. Porque o pitbull é um cachorro imprevisível, né? Rapaz, o cara foi cheirar a cachorrinha toda, o cara caiu de 6 tiros no cachorro e ainda atirou no cara. Rapaz, um ser humano desse, ser humano não, isso não é um ser humano. Um rapaz desse deve estar doente, né? Ele deve estar com alguma doença, isso é uma tendência para o cara ser psicopata, né? Não pode fazer um negócio desse, absurdo. Cão resgatado e mulher a primeira presa pela nova lei que pune maus-tratos de cães e gatos na região. Olha, vem logo a notícia aqui depois da outra, olha, ó. Cachorrinha foi levada à clínica veterinária e sua dona conduzida à cadeia pública de São Pedro do Turvo. Uma mulher de 52 anos foi a primeira pessoa a ser presa na região de Ourinhos, olha aí, ó, em São Paulo, ó, em cumprimento à lei que aumenta as penas para quem maltratar cães e gatos, que foi sancionada na última terça-feira pelo presidente Jair Bolsonaro. Foi presa, ó, tá vendo? Começou, ó. Vai presa, é reprimária, é, vai pagar uma multa desse tamanho e vai, ainda vai prestar serviço à coletividade. Tá? Olha, tem que ter punição, cara. Tem que ter. Isso é como o caso da SMTT aqui em São Luís do Maranhão. Os pardais estão faltando aí, os pardais, tá? Pardais na Avenida Jerônimo de Albuquerque, pardais na Litorânea, pardais na Avenida Lagoa da Janta, pardal na Avenida da Coab, na Avenida do Quatraque, tudo tem. Agora, um detalhe que não sou eu que analisei, que as pessoas estão achando. Todas as avenidas que nós estamos falando, elas são povoadas por comércio, por residência, né? Agora, na via expressa, aonde é uma via que realmente une aquela região do Maranhão Novo ao centro, ao bairro do Renascença, né? Não, a velocidade máxima, no caso dos pardais, é 60 quilômetros, né? Mas lá a galera acha que de noite é perigoso. Porque na Avenida Expressa já tem tido alguns assaltos à noite, né, não? Pessoas colocam tronco, colocam pedra, colocam carro quando vai passando. Que ali não tem casa nenhuma, não tem povoamento nenhum. Então eles estão pensando para que o SBT possa reanalisar o fato da Via Expressa. Mas 80, o cara, sabe, é um negócio a estudar isso daí. Eu estou apenas falando o que eu estou ouvindo. Vamos lá. Morte de ex-menudo Antônio Galindo. Alerta sobre decorrência da depressão. Rapaz, um rapaz de 41 anos, olha aí, ó. Morreu sábado
ex-integrante do grupo Menudo, Anthony Galindo, em um hospital nos Estados Unidos. Aí, ó. A família dele compartilhou as informações de morte no Instagram do músico. O fato da morte do cantor alerta sobre a decorrência da depressão. Ó. Depressão, o rapaz desse foi... Ele foi, trabalhou nos Menudo, né? Ganhou muito dinheiro. Foi para os Estados Unidos aí, ó. Também o dinheiro demais faz o cara enlouquecer. O dinheiro pouco demais, o cara endoidece, pode até morrer. Agora, dinheiro demais, o cara fica pirado. É uma coisa, é 8 mil. Bandidos fazem reféns e exploram o banco do Piauí. Bandidos armados com fuzis, olha, ó. E explosivos arrombaram e explodiram o terminal de atendimento do Banco do Brasil de Miguel Alves, cidade que fica a 110 quilômetros de Teresina, na madrugada deste domingo. De acordo com a Polícia Militar, várias pessoas foram feitas reféns em um local ainda mais explosivo, não detonado até as 12 horas deste domingo. Rapaz, a bandidagem não para, né, rapaz? E coloca... Hoje no Rio de Janeiro amanheceu na linha amarela, né? Colocaram um ônibus e colocaram um caminhão de carga para a polícia não passar, e o pau está comendo lá. Tá, tem uma pessoa baleada, é pai, negócio está... Eita, Jesus, só Jesus na causa. Vamos lá. MEC autoriza 645 mil vagas de cursos técnicos em instituições privadas de ensino superior. Veja bem aqui, ó. A autorização de 515 novos cursos foi viabilizada pelo programa Novos Caminhos. A Secretaria de Educação Profissional e Tecnológica avaliou 1.700 pleitos apresentados pelas instituições. Essa é a segunda vez que o MEC autoriza cursos técnicos em instituições privadas de ensino superior. A primeira autorização, em junho deste ano, viabilizou 207 novos cursos e correspondeu a mais de 60 mil vagas. O governo continua fazendo a parte dele nesse momento aí do coronavírus. Prefiro falar coronavírus. Agora de pandemia, isso vai acabar. SENAC. Ah, agora tá certo, ó. Falando, ó, esse link, eu quero esse link, ó. Falando de cursos técnicos, não podemos deixar de falar do SENAC, que está aperfeiçoando o conhecimento de muitas pessoas desde 1946. O SENAC é o principal agente de educação profissional voltado para o comércio de bens, serviços e turismo do país. Hoje, está presente em mais de 1.800 municípios de norte a sul do Brasil, onde mantém infraestrutura de ponta, composta por mais de 600 unidades escolares, empresas pedagógicas e unidades móveis. E por falar no SENAC, hoje à noite, às 18 horas, nós vamos estar lá, dando cobertura ao encontro que vai contar com a presença do Dr. José Arteiro, presidente da FEComércio, do Dr. Ayrton Batista Lopes, diretor regional do SENAC, da minha amiga Andréia, de todo o sistema da professora Rutiné, porque vão ser o presidente, Dr. Ayrton Batista Lopes, vai dar conhecimento de mais de 3.700 vagas, olha, mais de 3.700 vagas de cursos aí profissionalizantes para você garantir o seu futuro. Não é legal? Não é muito legal saber que o SENAC vai entrar nessa festa aí, não é legal? Para você. E amanhã eu trago os detalhes das entrevistas que nós vamos fazer lá daqui a pouco, tá? Aguarde aí, tá bom, vamos lá. Vamos ver mais aqui, deixa eu ver aqui. Olha aí. Olha o Selma aqui, ó. Nossa qualidade se traduz na competência dos professores e no modelo pedagógico conduzido pelo setor científico, pelo saber científico e pela inovação de recursos e tecnologia. Vai mostrando aí, ó. Nova estrutura se expande. Vai além das centenas de salas e laboratórios com equipamento de ponta e das instalações modernas nos 6 campos em 3 cidades do Maranhão. Extrapola o investimento permanente em capital humano e financeiro. Também a forma de ensinar. E é o debate instigante da sala de aula, a reflexão crítica, a valorização humana, e é o trabalho diário de fazer pensar, dominar conteúdos e produzir mais e mais conhecimento. É isso que fazemos para você, para o seu futuro, para você e suas conquistas. Parabéns, coisa linda o nosso ser. Um abraço ao Dr. Mauro Fecuri e à doutora Ana, não é não? Coisa boa, não é não? Vamos mostrar a nossa Ótica Diniz? Ótica Diniz, você sabe, está lá no Parque Vitória, no Pátio Norte, tá bom? No Maiobão, grande Maiobão, cidade, né? E aí na cidade dos Milagres, São José do Ribamar. Continua a festa de aniversário da Ótica Diniz, com prêmios, com mordomia, né? Não, Marquinho? Quer ver? Confira aí, vamos lá. Primavera, verão, Diniz. Office com home. Look com like. Like com moda. Arrasa, Diniz.
Seus óculos antigos valem R$200 na compra dos novos. Nunca foi sobre óculos. Foi sobre esse novo Nova Você. Óticas Diniz. Bacana, né? Segundo BRO Bro. Aí só falta o terceiro e o quarto. Aí todo mundo vai estar com sua árvore de Natal em casa, né? Para atrair energia positiva, coisa linda para seu coração, né? Não, tudo isso vai acontecer, eu tenho certeza absoluta. E no Centro Elétrico você encontra toda essa luz linda e maravilhosa para você ficar em casa com sua família batendo palma. Centro Elétrico, veja aí, joga no ar, vamos lá. Você quer preço? Começou o mês do cliente Centro Elétrico. Vem pra cá. Lâmpada LED 6 watts Osram por apenas R$ 6,99. Tubo de esgoto 100 milímetros Amanco só R$ 44,90. Tem preço, tem facilidade, tem tudo pra você pegar e levar. Churrasqueira elétrica a grato só R$ 129,90. E você ainda paga tudo em até 6 vezes sem juros. Aqui você não sai sem comprar. Centro Elétrico, sempre a melhor solução. Vamos chamar o intervalo, que daqui a pouquinho tem Ribamar Galvão. Qual é a música que eu vou dançar? Qual é? Eita, Ribamar Galvão, rapaz, Ribamar Galvão não é o segundo do top, não. Ele foi segundo do top já tem um... 2016. 2016, né? Agora é o primeiro top do mundo, rapaz. Você tá na cadeirinha aqui com essa simplicidade toda. Mas é assim que se faz televisão pro povo. Amor, simplicidade e humildade. É assim que se faz televisão, tá? Essa que é a verdade, tá bom? Ribamar Galvão, novidade dessa segunda-feira? Conta lá. Boa tarde, Zé. Boa tarde a todos. Primeiramente, quero agradecer o carinho de todas as pessoas que me mandaram e-mail, né, sobre aquela dúvida que eu tirei aqui na semana passada, assim, sobre as crianças de fazer atividade física, que deve, como fazer nas academias. Os pais e as mães que me mandaram o e-mail disseram que ficaram muito satisfeitos com a resposta. Né? E aí, assim que a gente faz o programa, assim que a gente faz a TV, né, Zé Ciril? Vocês interagindo, na verdade, vocês nos ajudam a gente fazer um quadro de saúde aqui cada vez melhor. E hoje eu vim falar também do curso que está chegando, dia 17 de outubro, do Maradona, na qual eu estou na realização desse evento. Tá todo mundo esperando isso aí. É, o curso MX10 vai ser realizado dia 17 de outubro. A parte teórica no Hotel Veleiros, ali no Hotel Veleiros Mar Hotel, né? Aqui pertinho na Península. É, a parte prática vai ser na Academia Empório Fitness, na Holandesa. Muitos profissionais de educação física se inscreveram nesse curso. E eu estou muito feliz, né, Cirilo, que já restam pouquíssimas vagas. Então, você que está me assistindo aqui, corre lá, faça a sua inscrição. O link da inscrição está na minha bio do meu Instagram, Ribamar Galvão Pro. Então, as pessoas de Imperatriz, Açailândia, Caxias, Barra do Corda, Guimarães, Pinheiro, né, Tuntum, Tutóia, a Baixada toda, sul-sudeste do Maranhão, prestigiando esse evento, que já garantiram as suas inscrições. Eu quero mandar aqui meu muito obrigado a toda a Baixada, a todos os interiores, Zé Cirilo, o interior inteiro. Se eu for falar aqui hoje, haja tempo do programa para mim falar todas as cidades. É, o aplicativo, né, da Guará vai longe. Dia 17 vai ter uma, vou dizer assim, vai ter uma invasão em São Luís de todos os profissionais do interior. Olha, isso aí mostra, Zé Cirilo, o tanto que esses profissionais do interior estão capacitados, o tanto que esses profissionais do interior, né, estão buscando conhecimento, e vai um puxão de orelha aos profissionais de São Luís do Maranhão. A procura devia ser muito maior, vocês que já estão aqui na capital, para fazer o curso. E o interior está bombando. E o exemplo está aí, Zé Cirilo. Olha aí, tá 95% vendo? Das inscrições do curso interior foram do interior. Olha. Só para você ter uma noção, Zé Cirilo, a gente só pôde disponibilizar 100 vagas, devido a gente respeitar, eu e a Josiane Bogé, que a gente está organizando o evento, a questão da pandemia, do espaçamento. Então, a gente está no Hotel Veleiros porque lá comporta essas pessoas. Lá é o QG, né? É, vai comportar essas 100 pessoas, respeitando lá o espaçamento permitido pelo regulamento do governo. Que então, quero agradecer mesmo as pessoas que estão aí, os meus patrocinadores, o Centro Elétrico, Especial Farma, Tos Suplementos, né, a Terra Nordeste,
a loja Personal Prime, loja Gestare, todas as pessoas que estão, as empresas envolvidas e que apoiaram essa questão do curso do Ribamar Galvão aí, trazendo o Maradona, que é um cara de fenômeno, renomado internacionalmente, currículo fantástico. Esse Maradona é ao concurso. Você é primeiro, ele é ao concurso, né? É muito, eu sou treinado por ele desde 2011, é meu treinador, e é a terceira vez que eu trago Maradona aqui para o Maranhão, e sempre trazendo inovações com novos cursos. Esse curso aí, Zé Cirilo, o MX10, ele está circulando no Brasil todo. Ele deu uma parada na pandemia, mas o Maranhão, aqui em São Luís, é a primeira cidade, primeiro estado, pós-pandemia, realizando o MEX, o treinamento, o curso, o M10. Esse curso, esse livro, vai ajudar... Repita o dia aí, por favor. 17 de outubro, a partir das 9 da manhã, de 9 a meio-dia, no Hotel Veleiros, e de 2 às 6, né, na Academia Empório Fitch. A inscrição, nós já estamos no segundo lote, com valor de R$ 149,00, pode parcelar até de 12 vezes no cartão, pode pagar no boleto. Vale a pena. Desculpa, você não tem profissional para fazer esse curso. Então, vale a dica, é imperdível esse curso para nós aqui de São Luís do Maranhão. Quero agradecer a todos com toda segunda-feira, uma semana abençoada. E sempre na segunda-feira eu vou estar trazendo informações quentíssimas do mundo da musculação. Mande seu e-mail para mim, ribamargalvãofisiculturista@hotmail.com. E tem o meu Instagram, ribamargalvãopro. Um abraço a todos e fique com Deus. Olha, sabe por que o Ribamar está falando aí que 95% das inscrições estão vindo do interior e que deveria ser aqui? Bota o aplicativo da Guará aí, bota aí, ó. Portalguará.com. Todo mundo hoje eu falo. Nós estamos aqui na televisão, o Danilo está na televisão, os analistas na televisão, toda a programação local, o jornalismo da TV Guará, todo mundo está aqui, ó. Portalguará.com no celular. Quando não é no notebook, né? Verdade, é sério. Olha, Sérgio. Não adianta. As últimas inscrições, pessoal lá de Tutum, Barra do Corda. Que viram aqui o nosso quadro, no Zé Cirilo, e pelo portal. Pelo portal. Tudo é portal, tudo é aplicativo. Mas mudou. Eu digo sempre, nós saímos daqui, daqui a mais uns 30 minutos, 25, 30, tá tudo nas redes sociais aí pro mundo todo. É a rede social acasalada com a televisão. É o que nós fazemos para milhares e milhares de telespectadores. Mas eu quero até aproveitar por falar nisso daí, ó. Aqui eu tenho essa mocinha aqui, a Camila Mariana. Não vejo a hora de chegar amanhã. Desde ontem ela está falando. Naquele dia quando o Zé Cirilo me elogiou falando do meu canal. E eu fiquei emocionada. Então tá aqui a fotinha da Mariana. Dá para ver aqui, não dá? Dá para ver a fotinha. Bota nessa aqui, né? Olha aí, Mariana, ó, o que eu posso fazer por você é isso aqui, ó. A foto da Mariana, tá? Essa é a foto da Mariana aqui que você pode, ó. Tá lá o nosso querido cameraman, vai lhe ajudar. Você quer, ela quer ver a foto dela, Júnior. A foto dela, da Mariana, rapaz. Olha aí, ó, a Marianinha agora, viu? Diz que ela, opa, peraí um minutinho. Pronto, tá aí. A Mariana, tá aí, Mariana, sua foto, entendeu? Tá tudo legal, não tá? Obrigado pelo carinho, viu, Mariana, tá? E ela tem lá, ó, fala que meu nome, meu canal do blog é da Camila Mariana. Obrigado pelas suas palavras. Já tô ligada desde ontem no canal 23. Desde ontem ela tá ligada da TV Guará. Rapaz, isso é muito bom, né? A gente receber esse tipo de comentário, porque fica cada vez mais acentuado de que a televisão com as redes sociais é um beijo. Como é um beijo? Você, com toda a segurança e tranquilidade, pegar um dos ferribotes da Internacional, do Grupo Atlântica, e sair aí para a Baixada, vai para o Cujupe, vai para Pinheiro, vai para Bequimão, aí você vai na paz, amor e tranquilidade do tempo no oceano, sob o comando do Grupo Atlântica. Isso é muito legal a gente falar isso aí, tá? E mando um abraço para vocês que estão ligadinho conosco aí na Playcar, aí na Curva do 90, Paulo e Paulinho. O Paulo deve estar em Lima Campos, né? Onde ele é filho de lá e deve estar vendo aquele açude lindo, bonito lá, não? Olha o açude bonito, aquele açude de Lima Campos, né, não? Quer ver? Confira aí, 35 anos, vamos lá. 35 anos Playcar, muitas ofertas para você. Capota rígida retrátil para caminhonetes. Conforto, qualidade, segurança e praticidade. Essa é a capota rígida retrátil da Queco. Exclusividade Playcar. Playcar, o seu auto center para qualquer situação. Legal, olha. O Le Baron, com suas suítes temáticas, mostra aí. É hoje considerado o melhor motel do Maranhão disparado, mas está entre os 5 melhores motéis do Brasil. Do Brasil. 5 melhores motéis do Brasil. Não tem como. Eu acho que ainda é um dos três. Um dos três melhores com essa
com essas suítes temáticas maravilhosas, muito bem arquitetadas, muito bem produzidas, né, não? Jogo de luz, tudo bonito e maravilhoso. E as nossas casas Vidal, um abraço, meu amigo Edilson Vidal, um beijo no coração aí, casa de presentes, né, não? Rapaz, quando tem cara que você quer dar um presente para alguém, tem cada Vidal no Monumental, na Rua Grande, lá na nossa querida Rua de Santana, né? Olha, quero levantar minha mão e mandar uma luz divina para todos vocês que estão aí na Avenida Jerônimo de Albuquerque, tá? Para meu amigo empresário Paulo César, grande Paulo César aí da Reveste, né não? A Reveste na Avenida Jerônimo de Albuquerque, né não? Vamos mostrar as imagens aí, ó, a Reveste. Rapaz, há um tempo atrás, olha que coisa linda aí, olha que coisa linda. Você quer todo o material para você confeccionar, produzir sua cozinha, seu quarto de dormir, o piso da sua casa, do seu apartamento? É Reveste, a primeira na linha do Maranhão, uma das empresas mais bem planejadas do Brasil. Né não, Paulo? Grande abraço ao meu amigo Paulo César, toda essa família linda e maravilhosa, que acima de tudo tem Deus no coração, né não? Outra Reveste linda e bonita e maravilhosa. Valeu. Médica Miss Bumbum. Rapaz, uma médica que trabalha em hospital, trabalha de tudo, foi se candidatar a Miss Bumbum. Olha o que aconteceu, rapaz, tem cada coisa nesse país. Esse país é liberal, tem muita coisa, carnaval, tem tanta coisa aí que as pessoas reclamam, mas veja bem aqui, ó. Médica que participou do Miss Bumbum revela a luta para conseguir emprego. Olha aí. Tu não queria ser atendido por uma médica dessa, não? Hein? Eu não sei se ela era urologista. Se fosse urologista, era muita gente que ia fazer o teste lá, né? Para saber como é que estava a próstata, não? Olha aí, ó. Raiane Laura Souza afirma: o fato de eu ser uma mulher bonita e ter participado do concurso faz com que eu sofra preconceito no trabalho. Olha aí, cara. Adoro mostrar minha sensualidade nas redes sociais, mas isso não significa que eu não seja uma grande profissional dentro do hospital. O que, que tem a ver o corpo, a beleza, o turbinado da doutora aí, né não? Com as ações das suas mãos médicas, né não? Tem nada a ver uma coisa com a outra. É, mas isso daí, esses preconceitos são coisas. E veja que ela é uma mulher loura, bonita, de olho, deve ser azulado ou então azul e verde, né não? Vamos lá. Menina de 12 anos morre infestada de piolho. Pais não são indiciados de piolho. Mas vem cá, ainda diz, existe piolho. Deixa eu ver. Olha, um casal de Ivey, na Geórgia, nos Estados Unidos, olha onde foi. Foi indiciado por homicídio após a filha de 12 anos morrer infectada de piolho. Katizan Wozwicz sofreu uma parada cardíaca desencadeada por um grave quadro de anemia causada por uma infestação de piolho, não tratada há cerca de 3 anos. Ah, bem. Tinha piolho há cerca de 3 anos, porque muitas pessoas aí, não vamos dizer que é só do interior do Maranhão que tem piolho não, viu? Você que é da década de 40, da década de 50, que nasceu em qualquer lugar do Maranhão, qualquer lugar, sempre aparecia um piolhinho, aí tinha um pente bem fininho, né? Aí a mãe colocava assim uma toalha branquinha, né? Uma toalha, um lençol branco, e fazia assim, ó. Tss, tss. Aí caiu os piolhos e fazia assim na unha. Tum, tum, matava tudinho. Não era não? Era assim, era. Ah, tá. Então vamos ver aqui, vamos lá. Homem não supera término e ateia fogo na ex-mulher durante transmissão ao vivo. Como é que é, rapaz? Uma reportagem da BBC de Londres revelou que o ex-marido de uma influenciadora digital chinesa com mais de 780 mil seguidores, rumando para 1 milhão, ateou fogo na ex-companheira durante a transmissão ao vivo, foi internada, mas não resistiu à queimadura. Rapaz, acontece cada uma, né? 3 anos, casa da mulher. Ó, o ano ainda nem terminou e chega a marca de 51 casos de feminicídio no Maranhão. No Maranhão, 51 casos. As vítimas precisam denunciar e contam hoje com a Casa da Mulher Brasileira, que acolhe mulheres em situação de violência e oferece atendimento jurídico e psicológico. A unidade completa 3 anos. Ao longo deste período, mais de 40 mil atendimentos. Rapaz, que pandemia é essa, rapaz? Que pandemia é essa de homem que está querendo bater em mulher? O cara matou a mulher, incendiou a mulher porque tinha 780 mil seguidores. Ciúme besta, rapaz. Tanta mulher bobando aí pelo mundo aí, cara. Mas vamos ver como é que o nosso jornalismo, que tem reportagens maravilhosas, percebeu esse fato. Vamos lá. Um local que tem sido, na prática, a casa que a mulher volta a se perceber como mulher. Sempre fui acompanhada por psicólogo.
E através daqui, a Casa da Mulher Brasileira, ela me abriu várias portas. Eu participei de vários projetos, não só aqui. Aí eu encontrei o que eu gostava de fazer, que é a maquiagem. Então, eu comecei aqui e daqui eu conheci outras pessoas e fiz outros cursos e hoje sou uma maquiadora. A Casa da Mulher Brasileira completa hoje 3 anos de atendimento humanizado, disponível para amparar e ajudar mulheres a saírem do ciclo de violência. As mulheres que chegam até a Casa da Mulher Brasileira, elas podem ter um atendimento 24 horas, como o caso da Delegacia da Mulher, fazer a denúncia de violência. Caso ela esteja em situação de risco, a gente tem um alojamento de passagem que recebe a mulher juntamente com seus filhos para garantir a segurança e evitar feminicídios. Então a gente tem todos esses órgãos, delegacia, Ministério Público, Defensoria, Vara, Patrulha Maria da Penha, atendimento psicossocial, alojamento de passagem, biblioteca, brinquedoteca, todos esses serviços como forma de fazer um enfrentamento real à violência contra a mulher. Em 3 anos de funcionamento, a Casa da Mulher Brasileira já registra 40 mil atendimentos. A maior parte desses atendimentos se dá em mulheres de 25 a 35 anos. Os bairros mais atendidos ficam no polo do Itaquibacanga. A maior parte da violência geralmente é cometida pelos seus ex-parceiros. Não teria um público melhor para comemorar o aniversário do que mulheres que já foram amparadas, ajudadas e capacitadas nesse local. E que hoje, por meio da parceria com o SEBRAE, foram motivadas em palestra sobre empreendedorismo como instrumento de mudança. Foi o primeiro passo, na verdade, uma parceria que nós estamos estabelecendo de trabalhar a questão do empreendedorismo, né? Como foco, né, principal de empreender, né, trazer orientações de empreendedorismo para essas mulheres, que algumas delas já têm algum empreendimento, já têm uma atividade econômica, e nós vamos trazer ferramentas através de capacitações e consultorias para que essas atividades deem a elas uma independência financeira. Olha, lamentavelmente, o nosso querido Moacir Franco, que foi o primeiro cara que cantou música sertaneja no Brasil, hein? Muito prazer em revê-la, você está bonita, muito elegante, mais jovem, mais cheia de vida, né não? Lembra dessa música, Moacir Franco? Ele foi espancado, aos 83 anos, foi espancado, assaltado, espancado na casa dele. Conheci o Moacir Franco de perto, há muitos anos atrás, quando fui lá no SBT, que antigamente era TVS, tá? Agora vejam bem, depois do que ele passou, Moacir Franco desabafa sobre demissão do SBT. Não podiam me dispensar. Olha aí, ó. Cometeram uma grande gafe por me despedir. E eu tenho pena deles. Não é por mim, é por não saber aproveitar o conteúdo. Olha aí, ó. Eu sou uma pessoa que cria conteúdo. Disse o ator que na ocasião participava do humorístico A Praça é Nossa. Segundo ele, a emissora deveria chamá-lo e dizer: Moacir, cria aí e traz ideia pra gente. É. Algumas pessoas, né, podem pensar que é muita presunção, né? Não é não? O Moacir Franco, inteligente, foi o primeiro cara que lançou. Foi uma figura importante na Praça é Nossa e todos os programas da televisão, mas eu não sei não, mas, rapaz, é muita presunção, né? Devia dizer isso para mim, rapaz, ó, se as coisas que acontecem comigo ou com você ou com qualquer um outro e você for lastimar, não vai adiantar nada. Você tem que tocar para frente e achar que você tem o seu valor, é seu. Seu valor é pessoal. Seu valor é conquistado. E se esse valor foi conquistado, ninguém tira de você. O valor, o talento, a maneira de fazer. Pode ser rádio, televisão, jornal, pode ser vender pipoca, pirulito, pode ser de ciclo de condomínio, não importa. O importante é que Deus lhe deu, acima de tudo, o grau de inteligência capaz de planar no tempo sem aterrissar no chão e quebrar a cara. Vá em frente, você sempre encontrará no caminho alguém que lhe dê a mão. Alguém que, na verdade, reconheça o que você é. E toca para frente, porque tem um ditado que diz assim: toca para frente, que atrás vem gente. Então, tu toca para frente, que eu vou me embora, amanhã eu volto, mas vou deixar com vocês um clipe maravilhoso para você dançar e quem dança seu mal se espanta. Até amanhã, tchau.